Acabei de ouvir um deputado do PT dizendo que não é necessária a abertura de uma CPI para se fazer a apuração daqueles atos de 8 de janeiro. Só que eles dizem que foi o maior escândalo, um atentado contra a democracia, e agora está falando que não vai assinar. A gente sabe como é que a banda toca nessa casa, a gente já fica desconfiado. O deputado falou ali que teve uma tentativa de golpe, um atentado contra a democracia, algo gravíssimo. Mas ele não assina a CPMI para a gente investigar aqui, Alberto Fraga, esses fatos de 8 de janeiro. Quero dizer que uma sugestão que faço ao senhor, senhor presidente, é que o senhor deixe uma caixa de lenço lá na tribuna da extrema direita, porque eles vão passar 4 anos aí chorando com esse mimimi. Chamar Bolsonaro de golpista é apenas a mera constatação do fato de que ele incitou, no último dia 8 de janeiro, uma tentativa de golpe no Brasil. Nesse dia, dia 8 de fevereiro, se completa um mês de um dos momentos mais infames da história recente do nosso país. E que precisa ser chamado pelo nome correto. Não foram atos, não foram manifestações, foi uma tentativa de golpe de Estado, articulada e urdida por um ex-presidente da República, o Bolsonaro, que está escondido na Disneylândia, em Miami, sabe-se lá onde, com medo de ser preso, e de lá, covardemente, articulou, junto com seu ex-ministro, hoje preso, Anderson Torres, junto com o governador do Distrito Federal, afastado, uma trama golpista no nosso país. E nós do PSOL entramos com uma série de ações nesse período, inclusive com pedido de prisão do ex-presidente Bolsonaro, com pedido de cassação de parlamentares dessa casa e do Senado Federal que apoiaram, estimularam o golpe de Estado no país e atentaram contra a democracia brasileira. Então é muito importante, nessa marca de um mês da tentativa de golpe de Estado, a gente reforçar a bandeira que eu, junto com os meus companheiros e companheiras de bancada, estamos colocando para essa tribuna, que é sem anistia. Sem anistia àqueles que promoveram a tentativa de golpe, que quebraram, inclusive, essa casa, o Palácio do Planalto, a sede do Supremo Tribunal Federal, mas não só eles, que muitas vezes foram feitos de idiotas úteis. Por outros, que articularam nas sombras, financiaram e tramaram essa tentativa de golpe. Sem anistia também aos financiadores, empresários golpistas que pagaram essa estrutura, que pagaram acampamento em frente de quartel para pedir golpe militar. E sem anistia para Jair Bolsonaro, para ele e a sua corja, a sua turma de milicianos. Ele que ficou 4 anos promovendo o golpismo no país. Ele que ficou 4 anos desacreditando o sistema eleitoral, eu acho muito engraçado. Eu acho, inclusive, que os bolsonaristas que o seguem fielmente deveriam ser coerentes e renunciar ao mandato popular, porque foram eleitos pela urna eletrônica. E aqueles que apoiaram... Peço 30 segundos para concluir, presidente. Presidente. 30 segundos para concluir, obrigado. E aqueles que estimularam o golpe, tem que ficar cientes nesse momento, no dia 8 de fevereiro, que o que aconteceu um mês atrás não vai ser esquecido. Nós não vamos permitir inversão de valores. Inversão de valores de um país que chegou a exaltar torturador, tratar torturador como herói e tratar torturado como criminoso. Nós não vamos permitir que essa história se repita. A bancada do PSOL, a bancada de esquerda nessa casa vai ser firme para que não haja anistia aos golpistas. Eu queria...